Sobe na favela, certo? Ele já vem lá de baixo preparado pra agredir todo mundo, velho, criança, né? Como eu mesmo, uma vez dentro de casa, o cara virou pra mim e falou assim: ó, meu amigo, eu não quero saber se é aleijado, se é cego, se é velho, eu meto é o cacete em todo mundo, entendeu? E não quero que ninguém fale nada. Oh,
será o ano da guerrilha rural. É esta hora e a vez dos camponeses, cujo instinto para o conhecimento do terreno, a astúcia para enfrentar o inimigo, a capacidade de comunicação com os explorados, os oprimidos e os humilhados de todo o país, constituem uma arma tremenda da revolução. Sacudir o campo, enfrentar a luta pela terra, pela liquidação do latifúndio, expropriar os latifundiários, queimar suas plantações, invadir as terras, matar seu gado para matar a fome dos famintos. Desde que eu nasci que eu fumo. Oh!
Economia que não se preocupa com a justiça social é uma economia que condena os povos a isso que está ocorrendo no mundo inteiro. Uma brutal concentração de renda e de riqueza, um desemprego e a miséria. Calma. Uma condição para a proteção da cidade.